Fala, soldado, beleza? Tudo bem com você? Então, tô aqui agora, tá muito frio, tá de noite, tá caindo uma garoa, mas eu preciso realmente expor para fora o que eu quero falar há dias já, que está guardado aqui no meu coração. Cara, eu vou falar sobre as minhas experiências de vida e como que eu consegui sair de um cara que vivia de um jeito para viver de outro jeito completamente diferente. Vou até me casar hoje, cara. Hoje não, né? Mas eu vou me casar, tô construindo uma família, pretendo ter filho. E como é que eu saí de um cara que era festeiro, baladeiro, que não conseguia ficar sem sair no final de semana, que não conseguia ficar sem ter mulher na volta, que não conseguia sentar vivendo pelos prazeres da vida, para me tornar quem eu me tornei hoje? Um cara bem mais família, um cara que se dedica apenas para uma mulher, um cara que não tá indo em festa, não tá indo em balada e que se entregou completamente para Jesus Cristo. Como que eu saí daquilo para isso? E se eu quero falar alguma coisa, qual lado que eu tô bem melhor e que eu me sinto melhor, realmente é o atual. Não que o antigo não tinha alegria, só que no atual eu transbordo alegria. E eu vou estar falando um pouco por que eu resolvi me entregar para Jesus Cristo, que é o cara que realmente transformou a minha vida para melhor, me tirou dos prazeres da carne e fez com que eu entendesse de verdade qual que é o sentido da vida. Pode parecer muito confuso, né? Pô, Brer, tu falando em Jesus Cristo, pô, Brer, tu era um cara que vivia em balada, vivia com mulher na volta, saía com 5, 3 mulheres no dia, e agora tu tá aí dando uma de cristão, falando de Jesus? Sim, cara, pra você ver como se eu mudei, como que eu mudei, você também tem a oportunidade de se transformar. Se não fosse por Jesus Cristo, nós não teríamos a oportunidade de renascer. E eu não sou um cara perfeito, eu não estou sendo perfeito. Ao meu ver, eu sou um dos piores dos pecadores, mas toda a graça de Jesus me deu a oportunidade de eu renascer. E desde então que eu resolvi me entregar para Jesus, procurar mais sobre Ele, cara, todo dia eu leio a Bíblia, todo domingo eu estou indo na igreja, quero ir mais na igreja durante 2, 3 vezes por semana, porque quanto mais eu consumo a palavra de Deus, quanto mais eu converso com pessoas que realmente estão próximas de Deus, mais eu me sinto próximo do nosso Senhor Jesus Cristo, cara. Então é justamente isso que eu quero estar trazendo cada vez mais agora, estar falando toda essa transformação que eu tive na minha vida, de um cara que era baladeiro, festeiro, que não conseguia ficar sem mulher na volta, era escravo do sexo, era escravo da carne, era escravo dos prazeres momentâneos, para estar nesse momento atual. E eu vou te falar, realmente Salomão tem razão, é tudo vaidade. Quando você é um cara que vive para a carne, quando você é um cara que vive só em prol de mulher, só em prol do dinheiro, só em prol de uma falsa alegria, irmão, você nunca vai se sentir preenchido, porque esse vazio que você sente só vai ser preenchido com o nosso Senhor Jesus Cristo. É Ele que vai preencher essa tua tristeza, é Ele que vai preencher esse teu vazio. Tu tá procurando a solução dos teus problemas onde você nunca vai encontrar a solução. É por isso que a gente vê tantas pessoas bêbadas, tantas pessoas que fumam droga todo dia, todas as pessoas que dependem de remédio tarja preta, todas as pessoas que estão procurando preencher o vazio onde nunca vai ser preenchido. Nunca vai ser preenchido, cara. Nunca. Porque você tá procurando preencher um vazio onde ele nunca vai ser preenchido. Tu tá tentando encher um copo da água com fundo aberto. Tu joga, joga, joga prazer, joga droga, joga êxtase, joga prazeres carnal, joga mulher, joga falsas amizades, joga tudo. Tá ali tentando encher o copo. E o copo tá sem fundo. Ele tá sem a tampa de fundo. Então quanto mais tu joga, mais sai. Isso nunca vai ser preenchido. Aí tu se afunda, começa a sentir uma tristeza profunda. E você nunca vai entender como é que essa tristeza não sai de ti, porque você está longe da fonte da vida. Todos nós, eu, você, somos a imagem e semelhança do Criador. Quem que é o Criador? Deus. Nós somos a imagem e semelhança dEle. E se você estiver longe dEle, você nunca vai se sentir preenchido. Pô, Brério, mas no começo da nossa conversa aqui, tu falou que antes você tinha alegria indo em festa, com falsas amizades, com amizades que só queriam balada e besterol. Tu tá dizendo que atualmente tu é mais feliz do que antes e antes tu não era feliz? Sim, atualmente eu sou muito mais feliz do que antes.
Só que antes eu também era alegre. Só que agora eu transbordo alegria, cara. Agora eu transbordo alegria. Antes eu era alegre. Hoje eu transbordo alegria porque eu conheci o nosso Salvador Jesus Cristo. E graças à graça dele, eu tenho uma nova oportunidade de me redimir pelas minhas atitudes passadas. E gosto de falar, cara, pô, Jesus não me odeia, olha o que eu faço. Jesus não te odeia, cara. Jesus não odeia você porque você é imagem e semelhança dele. Ele odeia o pecado, ele odeia as tuas atitudes, provavelmente. Assim como as minhas atitudes não eram certas. Tu podia me ver e falar, pô, o Brer deve ser feliz pra caramba. Pô, tá com 3 mulheres, tá saindo todo dia. Mas isso ali não tá a felicidade, cara. Eu era feliz mesmo andando com o cachorro na praia, com o Fred. Isso me trazia alegria de verdade. Tá embalado, não trazia. Tá rodeado, cheio de mulher, não trazia. Sabe por quê? Porque quanto mais mulher você sai, mais você tem que sair. Porque você não consegue suprir a necessidade sexual. E como você tá pelo prazer da carne, você tá em conquistar, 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 conquistar a mulher, eu quero mulher, eu quero mulher, eu quero mais, eu quero mais. Você fica dependente daquilo. E é como se você estivesse correndo atrás do vento. Ó, eu tô sentindo o vento no meu rosto, eu não consigo pegar o vento. Mas ele tá aqui, mas eu não consigo pegar. E é justamente isso que você acaba fazendo. Eu tava fazendo isso. Ai, eu tô com uma mulher, agora eu tenho que estar com outra no outro dia. E a necessidade nunca vai sendo suprida. Porque não tá ali. Não tá ali a alegria, não tá ali a felicidade. Não tá no prazer carnal. O próprio Salomão escreveu isso em Eclesiastes. É tudo vaidade, é como correr atrás do vento. E quando ele estava se relacionando com mais de 1000 mulheres, se engana se você acha que ele estava próximo de Deus. Não, ele estava distante de Deus, cara. E ele mesmo assume isso nas escrituras. Aí tu vem dizer, ah, Brea, Jesus Cristo não existe, Deus não existe. Existe mais provas que Jesus Cristo existiu do que Sócrates, o filósofo. Sabia dessa? Existe mais provas do que Jesus Cristo pisou nessa terra e teve a sua ressurreição, fez milagres, do que os filósofos gregos que você conhece. Mas sabe por que tentam te afastar de Jesus Cristo? Eu também não entendia e também não tinha nenhuma referência que conseguiria me levar para Jesus. As referências normalmente são o quê? Dan Bizerian, prazeres carnais, bens materiais. É o que? É o MC de funk? Oh Deus, obrigado Deus pelo pão de cada dia. Aí o cara tá fazendo o quê? Justamente o oposto do que tá nas escrituras. Tá usando maconha, tá com uma arma na cintura, tá cheio de mulher pelada em volta. Tá vivendo 7 pecados capitais. E é muita droga, é muita bebida, é muito cigarro, é muito palavrão. E isso não quer dizer que não seja uma boa pessoa. Os MCs de funk podem sim ser umas boas pessoas. Tanto que tu vê bastante filantropia da parte deles. Só que, cara, falar obrigado Deus pelo pão de cada dia. E tá cheio de mulher pelada na volta, uma arma na cintura e com baseado. Onde que está Deus ali? Criaram uma imagem de que Deus, ele é somente amor. Venha, meu filho, vem cá que eu vou passar a mão na tua cabeça. Usa o meu nome em vão. Deus é justiça, cara. Sodoma e Gomorra, cidade foi destruída. Torre de Babel foi destruída. Entre várias outras situações aí que dá para citar, que teve a mão de Deus. Quando Moisés tirou o povo do deserto, na verdade não foi Moisés que tirou o povo do Egito. Foi Deus que tirou o povo do Egito. Moisés era o comunicador. Moisés falava com as pessoas, e as pessoas saíram do Egito, depois de 7 pragas. Aí, Deus abriu o mar para Moisés e as pessoas passarem. E mesmo assim, o povo que foi liberto da escravidão do Egito ficou cético. Ah, eu não acredito em Deus. Pô, será que esse Deus aí é verdadeiro? Sei não, né? Aí Moisés subiu para pegar os mandamentos, escritos com a própria mão de Deus, nas rochas, nas pedras. Moisés voltou. Aí tava a galera lá, cultuando uma estátua de ouro, cara, em forma de bode. Só naquele dia morreram mais de 200 mil pessoas que Moisés teve que ir. É, o Antigo Testamento era, o negócio era maluco, cara. Aí veio Jesus Cristo. Jesus Cristo pisou nessa terra.
deu seus ensinamentos, mostrou uma presença espetacular aqui, divina. Se não fosse por ele, tu não teria a chance do arrependimento, tu não teria graça. Sabia dessa? Graças ao nosso Senhor Jesus Cristo, eu tô até arrepiado, cara. Nós temos uma nova oportunidade de fazer diferente e de sentirmos que estamos em uma nova vida. Por exemplo, eu não me sinto como o cara de 2 anos atrás. Eu não me sinto igual o cara de 1 ano atrás. Tanto que quando eu vejo vídeos meus antigos, eu não me sinto ali. Mas era eu que estava ali. Só que eu não estava próximo de Jesus Cristo. Eu estava longe de Deus, cara. E aí tu vem dizer, pô, Breyer, mas tem um cara que falava de Deus também nas perguntas do Instagram, tu falava que acredita em Deus. Sim, acreditar em Deus, eu acredito que todas as pessoas acreditam na existência dele. Mas o que, que adianta acreditar se você não procura ele, cara? Se você não vive pra ele? O que adianta falar, eu acredito em Deus? E aí tá lá bebendo, fumando, transando igual um louco, se autodestruindo, falando palavrão, querendo a maldade do outro, querendo o carro que o outro tem, querendo a namorada que o outro tem, querendo a casa que o outro tem, falando, ah, fulano não merece, ah não, aquele lá deve morrer. E aí tu tá, obrigado Deus por mais um dia. Pô, cara, não existe isso, irmão, não existe. Não adianta falar de Deus se você não está se procurando ou indo de encontro a Ele, cara. Eu falo isso, eu falava de Deus. Ah não, eu acredito, sempre agradeci, todo dia antes de dormir, mas... Cara, não adianta tu falar do Pai e não ir de encontro ao Pai. Deus está aqui, ó, filho, volta para mim. Você é minha imagem e semelhança, por que estás distante de mim? E aí você tá o quê? Procurando prazeres carnais, procurando imagens que reflitam uma vida de luxúria, uma vida de avareza, uma vida de prazeres da carne. Eu repito, eu sou muito mais feliz atualmente vivendo e entregando a minha vida para Jesus Cristo do que há 2 anos atrás. Eu sou muito mais feliz, alegre, preenchido e transbordo alegria atualmente do que 2 anos atrás. E eu era um cara também cético, não abria a Bíblia, não procurava ir na igreja, não procurava estar com pessoas que tinham a crença de Deus. Estava com quem? Com quem vivia para a carne, com quem só ia para a festa, com quem só falava de mulher, com quem só falava papo idiota, só falava palavrão, porque eu também fazia aquilo. Então, eu estava no ambiente que é submundo, querendo ou não. Breyer, você se arrepende? Irmão, não farei de novo. E como eu falei, eu renasci. Eu não me vejo mais daquele jeito. Breyer, você está falando então que Jesus é o único caminho? Sim, Jesus Cristo é o caminho, a verdade e a vida. Ele foi o único que falou isso. Mas ninguém falou, não foi Buda, não foi Exu, não foi mais ninguém. Foi somente ele. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. E ninguém vai ao Pai senão por mim. Ou seja, Jesus é o nosso único intermediador entre nós e Deus. Não é mais ninguém. Mais ninguém. Está nas Escrituras. Está no manual da Bíblia, que foi inspirado pelo Criador. Tudo que está ali foi escrito por Ele. Sabia dessa? Pelo Espírito Santo. Então, o que eu preciso te falar, cara, realmente, porque eu fui um cara que te incentivou a viver igual eu vivia. E eu coloquei na tua cabeça que aquilo era realmente a verdadeira alegria. Só que eu vivi aquilo e eu posso te afirmar com toda certeza, não é a verdadeira alegria. Não é. A verdadeira alegria é seguir Jesus Cristo, é viver em prol de Jesus Cristo. Aí tu vem dizer, pô, Breyer, seguir Jesus Cristo deve ser muito chato, não dá pra fazer nada. Aonde que você colocou isso, cara? Se você pensa dessa forma, você tá preso. Você tá preso, você é escravo dos seus desejos. Se você fuma um cigarro, você conseguiria ficar 2 dias sem fumar? Se você é viciado em sexo, conseguiria ficar 2 dias sem falar com ninguém no Tinder ou no Instagram? Ou pensar sobre? Se você é viciado em dinheiro, conseguiria ficar sem?
Você não tem que ter apego em nada das coisas terrenas, irmão. Você tem que colocar a tua vida em prol de Jesus. Eu era um cara que até 3 meses atrás estava falando muito palavrão mesmo. E eu já estava lendo a Bíblia. E eu sempre fui de falar palavrão e tal. Aí eu parei para pensar, pô, como é que eu não consigo parar de falar palavrão? Aí eu entendi. Se eu consigo parar com outras coisas, renunciar a outras coisas, como é que eu não consigo renunciar a isso aqui? É porque eu não estou colocando o meu foco em Jesus. Quando o meu foco está em Jesus, eu consigo parar de fazer algo que não é benéfico. Porque pior do que destruir os outros é destruir a si mesmo. Pior do que falar mal dos outros é falar mal de si mesmo. Porque se você faz mal para si mesmo, fumando, bebendo, falando palavrão, não cuidando do teu corpo, se alimentando mal, você faz mal para si mesmo. E quando você faz mal para si mesmo, você se torna uma arma para as pessoas que estão à tua volta. Por exemplo, se você mora com a tua mãe e a tua mãe te vê triste, depressivo, tomando remédio, longe de Jesus, tu machuca a tua mãe, cara. Tu machuca ela. Então aí que tá a questão. Se você machuca, não se cuida, vive em prol de fumar maconha, de beber, tu tá destruindo as pessoas que estão mais próximas de você. Sabia dessa? Menos as pessoas que já convivem no mesmo ciclo que você. De cigarro, de bebida, de maconha, de droga, de mulher. Esses daí você não destrói, porque eles já estão se autodestruindo. E aí está todo mundo na mesma frequência, vivendo uma ilusão. Porque é tudo ilusão, cara. A única verdade, o único caminho é seguir Jesus Cristo. Breyer, é fácil seguir Jesus Cristo? Não, principalmente no começo. Tu fica perdido. Eu fiquei perdido. Meu Deus, o que eu vou fazer agora? Mas eu fiquei preenchido. Eu estava me sentindo perdido, mas ao mesmo tempo preenchido, cheio. Sabe, uma sensação tipo, tá, eu tô aqui agora, sem saber qual que é o próximo caminho que eu vou seguir, porque eu tava seguindo um caminho. Aí me dá uma vontade de procurar Deus, procurar Jesus, eu vou de encontro a Ele, me entrego pra Ele. Aí eu sinto, pô, e agora? Eu tava fazendo isso, tinha negócios nisso, como é que eu vou fazer agora? Ao mesmo tempo que tu te pega numa crise existencial, tu tá preenchido, cara, pelo Espírito Santo, tu tá vivendo uma coisa extraordinária. E quando tu coloca a tua vida diante de Deus, tu sabe que algo extraordinário tá pra acontecer. Que é o que aconteceu comigo, cara. Eu resolvi de encontrar Jesus. E não foi por incentivo de ninguém. Ninguém falou, Breyer, lê a Bíblia. Breyer, vai conhecer Jesus. Breyer, olha isso aqui. Breyer, vamos na igreja. Não, cara. Não, eu mesmo, por iniciativa própria. Me deu uma vontade, porque eu não estava me sentindo preenchido. Eu sentia que faltava algo. Mesmo tendo alimento na mesa, mesmo tendo dinheiro. Dinheiro, que é o que você mais está buscando. Eu estava sentindo que faltava algo. E sabe o que estava faltando? Eu me entregar verdadeiramente para Jesus. É isso. E quanto mais eu procurava sobre Jesus, mais preenchido eu ficava e fico. Quanto mais eu me entrego para Jesus, mais eu transbordo de alegria, cara. É isso que eu quero que você entenda. A vida de promiscuidade, de mulher, de sexo, de festa, é ilusão pura, assim como outras coisas também são ilusão. A vida preenchida, que vai te alegrar eternamente, é tu colocar a tua vida nas mãos de Jesus Cristo. É você realmente viver para Ele. É o teu foco ser Ele, cara. Amar Deus sobre todas as coisas. Aí tu vai falar, pô, Breyer, eu não consigo, cara. Eu amo mais minha mãe. Tua mãe só tá aqui por causa de Deus. Você também. E Deus é o nosso Pai. Nós somos a imagem e semelhança dEle, do Criador, cara. Então eu preciso de verdade que você entenda. Às vezes tu pode pensar, pô, o Breyer virou chato, o Breyer virou um cara chatão. Virei nada, cara, eu tô no meu melhor momento. Esse é o melhor momento, eu tô vivendo o melhor momento da minha vida, cara. Eu tô construindo uma família,
Eu tenho uma casa sensacional onde eu moro. E o principal de tudo, eu tenho Jesus no meu coração. Eu falei das coisas materiais, primeiro, pra te pegar. Ah, pegadinha do Brian! Irmão, a coisa principal que eu tenho é Jesus Cristo, cara. Jesus Cristo. Tu pode pensar, pô, o Brian tá chatão. Pô, o Brian não vai mais em festa. O Brian não tá mais rodeado de mulher. Que bom, cara! Que bom! Porque eu tô vivendo pra Jesus. Jesus me ama, Jesus te ama. Nós somos a imagem e semelhança do Criador, cara. O que ele não gosta é de algumas atitudes nossas. Mas se você for um cara que entender que você pode fazer diferente, assim como eu fiz diferente, estou fazendo diferente, você também pode fazer. Vem comigo, cara. Você não tá sozinho. Igual eu falava antes, você não tá sozinho, o Brer tá com você. E por que que nesse momento que eu me entreguei para Jesus, eu vou te abandonar? Muito pelo contrário. Se antes eu te estendi uma mão, agora eu vou te estender as duas, cara. Eu vou te puxar. Pô, se antes eu te estendia uma mão falando para você ter aquele estilo de vida, hoje eu te estendo as duas para falar, cara, vamos comigo, vamos a Jesus. Bora! Vem, vamos para cima, o que que tá faltando, cara? Jesus é o único caminho, a verdade e a vida. Viver para Ele é glorificante, é impressionante, te preenche, te dá alegria. Pô, eu tô te falando sério. Olha só o quanto eu já falei e eu não disse um palavrão nesse vídeo. Se você olhar um vídeo meu de 3 meses atrás, você vai ver a quantidade de palavrão que eu tava falando. Jesus me transformou, cara. Toda honra e glória a Ele. E como eu te falava antes, você não tá sozinho, o Brad está com você. Eu ainda tô com você, mas se antes te estendia uma mão, agora eu te estendo as duas. E bora, cara! Se antes eu te estendia uma mão, agora eu te estendo as duas. E falo, vamos em busca de Jesus, cara. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Ele tem os melhores ensinamentos. Ele vai nos mostrar a verdadeira alegria, a alegria eterna, não a alegria momentânea, cara. Bora comigo! Tu não tem que deixar de treinar. Tu não tem que deixar de ter as amizades. Não, cara. Você se entrega para Jesus e a sua vida se transforma. Mas você vai ter que fazer renúncia. Vai ter que renunciar. Vai ter que renunciar, hein? Renúncias normalmente não são fáceis de fazer. Porque você é escravo das atitudes que você faz atualmente. Como eu falei lá no início, você conseguiria ficar sem fazer tal coisa nesse exato momento? Aí tu vem dizer, pô, Brer, que papo chato, eu fumo meu cigarrinho, não incomodo ninguém. Pior do que fazer mal pro outro é fazer mal pra si mesmo e usar isso como justificativa de você ser escravo dessa atitude. Você se autodestrói e tenta defender o que te autodestrói. Se você fuma, se você bebe, você tá defendendo o que você tá destruindo, o que tá te destruindo. Quantas pessoas você conhece próximas de você que fala, eu paro a hora que eu quero. Eu paro a hora que eu quero, eu não incomodo ninguém fumando. Ah, eu fumo aqui escondido na minha casa. Fumo escondido, fuma dentro de casa. Tem vergonha. Tem vergonha. Eu não conheço nenhum fumante e nenhum alcoólatra que tem orgulho de falar, ah não, eu bebo pra caramba. Ah não, eu fumo demais. Não, eles não têm orgulho. Não tem orgulho de falar, não tem. Sabe por quê? Porque eles sabem no coração deles que não é uma atitude legal, é uma atitude autodestrutiva. Só que como eles são escravos da situação, eles procuram camuflar a situação. Do que melhor do que reconhecer o erro, do que, porque reconhecer a atitude errada, tu tem que se colocar numa situação vulnerável. Eu me coloco numa situação vulnerável, que o Senhor me destrua se for necessário para me reconstruir. Então você tem que entender isso, cara. Se colocar numa situação vulnerável é você olhar o seu eu aqui na frente e olhar, imagina você se olhando na frente e tu tá parado assim e você tá fumando na tua cara, tá bebendo. Isso é autodestruição. E o que que leva alguém à bebida, à droga? O que que leva alguém a ficar longe de Jesus, cara? É justamente porque desde a nossa infância, a gente não tem nada que nos incentiva a buscar o Criador.
Nas escolas não tem incentivo a buscar Jesus, na faculdade não tem, na televisão não tem, na internet não tem. Atualmente temos várias pessoas que incentivam a ir ao encontro de Jesus, mas me diz uma referência que vai tocar realmente no coração dos jovens e dos adolescentes. Não tem! A maioria que fala de Jesus está jogado, não cuida do corpo, não tem um bíceps forte, não mora na praia, não tem um lifestyle legal. E quando eu digo lifestyle legal, não digo referência a festas, mas eu digo em referências a estar com a sua esposa, a dançar, a correr com o cachorro na praia, a treinar. Jesus não te quer fraco, cara. Jesus quer te ver forte, poderoso. E se você segue Jesus, se entrega para Ele, você fica cada vez mais poderoso. Porque você tem domínio sobre você. Ah, Breno, mas é difícil eu ter domínio sobre a minha vida? Sim, realmente é difícil ter domínio sobre as renúncias que você vai fazer. Mas é glorificante. Eu fiz renúncia. A mais recente de falar palavrão. Entendeu? E eu me sinto bem melhor, porque quando eu vejo alguém falando palavrão hoje em dia, eu vejo, pô, eu falava isso aí, caraca, como era feio pra quem tá ouvindo, né? E realmente é muito feio, realmente é muito feio falar palavrão, muito feio mesmo. Não é legal falar palavrão, sabia? Não é legal, não é bacana, não é uma atitude legal. Aí tu tá em outros ambientes, ambientes mais elegantes, e acaba falando sem querer, por causa do hábito. Por causa do hábito. Então o teu hábito pode estar quebrando conexões boas que você pode realizar. Pode estar te tirando de ambientes que vão transformar a tua vida. E aí o que você faz? Se você tem certos hábitos, você vai em ambientes que têm o mesmo hábito. É isso. É isso. Você não muda o seu ambiente. Porque quando você vai em outro ambiente, que as pessoas não estão fazendo a mesma coisa que você, você se sente desconfortável. Então, por algum motivo, se botar você numa roda de cristão, você vai se sentir desconfortável ou acolhido. Sabia dessa? Você vai se sentir desconfortável ou acolhido. Porque a igreja não é um lugar para te condenar. Jesus não é um cara que vai te condenar. O Breyer não é um cara que vai te condenar, cara. Jesus não nos ensinou a condenar alguém. Nos ensinou a estender a mão. E é justamente isso que eu estou fazendo para você. Eu estou te estendendo as duas mãos para falar: Jesus transformou a minha vida. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. E a minha vida melhorou muito por causa dele. Se antes eu era um cara alegre, correndo com o Fred na praia, hoje, correndo com o Fred na praia e a senhora Breyer, eu sou um cara que transborda alegria. Por quê? Porque eu tenho Jesus. Eu tenho Jesus na minha vida. Eu vivo pra Ele. Eu entreguei minha vida na mão do Senhor. É a melhor coisa. E o sistema, os canais de televisão, os filmes, os influencers, os atores, eles não querem que você fique próximo de Deus. Ou eles criam também uma falsa imagem de Jesus. Ai, Jesus é amor, Jesus é carinho, Jesus é afeto. Eles só falam isso, que Jesus é amor. Mas esquecem que Jesus é justiça. Esquecem que ninguém vai ao Pai senão por Ele. Esquecem que para viver para Ele tem que fazer renúncia. E ninguém quer fazer renúncia, porque as pessoas querem viver no prazer da carne, quer viver fumando maconha, quer viver enchendo a cara de bebida e dizer: eu sou filho do Senhor. Você é a imagem e semelhança do Criador, mas as tuas atitudes não estão condizentes com o que Deus faz. Tu imagina Deus fumando e bebendo? Tu não imagina, cara. Tu imagina Jesus fumando e bebendo? Tu não imagina. Tu imagina Ele aqui, ó, com os braços abertos para te receber. E eu vou te falar, as renúncias que você tem que fazer são o que vai te libertar, o que vai te trazer libertação. Toda a honra e glória ao nosso Senhor Jesus Cristo. É isso. A minha vida melhorou muito depois de eu começar a acompanhar Ele e me entregar para Ele, cara. Eu não vejo Ele. Não vejo Ele. Mas eu sinto Ele. Jesus, quando você se entrega para Ele, é como o vento. Eu estou sentindo o vento agora no meu rosto. Eu estou sentindo a garoa, a chuvinha no meu rosto. Eu não consigo pegar o vento,
mas eu sei que ele tá aqui. Eu sinto a presença dele, cara. Meu coração tá preenchido pelo Espírito Santo. Eu sou um cara muito mais feliz vivendo para Jesus do que há 2 anos atrás, que eu não vivia para Ele. Isso eu posso te afirmar. Jesus é o caminho, a verdade e a vida, mais nada. Ele quer, cara, mudar a tua vida, mas você não permite, porque você fica cada vez mais distante dEle. Eu também já fui assim. Ah não, Jesus, não, eu agradeço para Ele. Ah não, eu agradeço para Deus. Mas você não se entrega para Ele, cara. Como é que tu vai mudar a tua vida? Aí tu vem dizer, ah, Breyer, Salomão é um cara que teve mais de 1000 mulheres. Ele era um cara abençoado por Deus. Quando ele estava nessa fase, que ele se distanciou de Deus nessa fase, ele não estava próximo. Tanto que ele se arrepende e pede a misericórdia de Deus. Se você pegar a Bíblia e ler de Mateus a Apocalipse, que é a fase de Jesus, não precisa começar pelo Antigo Testamento, começa na fase de Jesus, Mateus, Apocalipse, tu vai ver como a tua vida vai se transformar. Jesus quer o teu bem, cara. Quem faz mal para você é você mesmo. Quem não procura o Pai é você. Quem está longe do Pai é você. Eu era assim. E eu tô aqui te estendendo as 2 mãos. E eu quero falar uma coisa para você também, cara. Tá chovendo. E eu tô aqui. Tá um frio danado. E eu tô aqui. Meus dedos estão congelando, tá quase necrosando, tá roxo de frio. Mas eu preciso falar isso, cara. Pô! Jesus é o caminho, a verdade e a vida, não fica longe dele não, cara. Se tava faltando alguém estético, que mora na praia, tem carro legal, tem uma vida bacana, um lifestyle legal, pra te motivar a seguir Jesus, tá aqui. Tá aqui. Vamos em frente, vamos treinar, vamos correr na praia com o cachorro. Bora, bora agitar. Pá, parará, pá, pá, pá. Bora. As 2 mãos estão diante de você. Para te levar para Jesus. Jesus não te odeia, cara. Jesus não te condena. Ele quer o teu bem. Mas você vai ter que deixar as suas atitudes agora, os teus hábitos, e fazer renúncia. Você consegue fazer essas renúncias ou você é escravo delas? Porque se você é escravo do cigarrinho, se você é escravo de uma vida carnal, se você é escravo de bebida, de festa, você nunca vai encontrar a felicidade verdadeira. Nunca! Porque você está longe do Senhor. Se você treina para pegar mulher, sua alegria nunca vai ser preenchida. Se você treina para curar a tristeza, vai ser momentâneo. Porque você está longe de Jesus. Jesus é o único caminho, a verdade e a vida. E somente Ele é capaz de nos preencher. Somente Ele é capaz de preencher o nosso vazio ou o nosso corpo meio cheio. Se o teu copo está meio cheio e toda hora tu tem que encher ele e ele fica pela metade, está faltando ser preenchido por Jesus, cara. Isso é uma analogia que eu te trouxe. Quando você está com sede, você toma água. Quando você está com sono, você dorme. Quando você está sem dinheiro, você vai trabalhar. Quando você está com fome, você se alimenta. Quando você precisa de abracinho, de carinho, você abraça sua mãe. Quando você precisa ser acolhido, você abraça sua mãe. Quando você precisa de vida, você procura quem? Quando você precisa curar os seus problemas de ansiedade, depressão, tristeza, amargura, falta de confiança, de autoestima, você nunca vai encontrar. No mundo, você encontra em Jesus. Quando você está com sede, você toma água. Quando você está com fome, você se alimenta. Quando você precisa de um carinho da tua mãe, você abraça ela. Quando você está com sono, você dorme. E quando você está ansioso, triste, depressivo, quando você
não consegue se controlar, quando você está procurando o quê para preencher isso aí? É remédio? É álcool? É droga? É mulher do Tinder? Nunca vai preencher! O que vai preencher é Jesus, cara! Essa é real! Tu quer ser um cara alfa mesmo, sigma? Então renuncie os teus hábitos ruins, autodestrutivos, renuncie os prazeres da carne e se entrega para Jesus. Aí tu vai ser um cara sigma mesmo. Eu achava que eu era um cara lendário. Ah, o Breno é lendário, cheio de mulher na volta dele. O cara é lendário. Irmão, Jesus te coloca de joelhos assim, ó. De joelhos. E te mostra. Filho, aí não tá a felicidade. E aí quando você abraça ele. Cara, é inexplicável, cara. Jesus Cristo é o caminho, a verdade e a vida. A felicidade não está nos prazeres da carne, não está nas mulheres. A felicidade não está nas festas. A felicidade não está em ter um monte de amigo. A felicidade não está em dirigir um carro esportivo. A felicidade não está em morar na praia. A felicidade não está. A felicidade não está no shape. A felicidade está em se entregar e viver para Jesus. Pega a Bíblia, cara. Começa a procurar mais sobre Ele. Está nas Escrituras. Tem mais comprovações de que Jesus existiu do que os filósofos. Sabia dessa? Vem comigo, cara. Vem comigo nessa nova jornada. Nesse renascimento. Jesus Cristo é o caminho, a verdade e a vida. Eu sou muito mais feliz vivendo para Ele. E eu não estou aqui para implorar, para te incentivar, para te condenar e para te julgar. A falar, cara, não quer seguir Jesus? Então tchau para ti. Não, muito pelo contrário. Isso daqui é um testemunho meu. Não é para te convencer a ir até Ele. Isso daqui é o meu testemunho. O que eu estou falando aqui é o que aconteceu comigo. E eu falo, todo amigo meu ou ex-amigo que se manteve na vida carnal e de festa, não é feliz. Não é e está cada vez mais se autodestruindo. Consegui salvar alguns amigos. Salvar entre aspas, né? Quem salva é Jesus. Mas eu consegui levá-los para Jesus. Ou pelo menos, abrir o nível de consciência deles com Jesus. Porque eu sou um cara que se tu comparar com o tempo atrás, tu vai ver, pô, como que o Bless se transformou tanto assim? É outra pessoa. Glória a Deus, é outra pessoa. Antes eu era alegre, hoje eu transbordo alegria. Essa é real, cara. Jesus é o único caminho, a verdade e a vida. Renuncia a teus hábitos ruins. Se você é escravo do cigarro, da bebida, cara. Se você não consegue parar, você é escravo. E ser escravo não é legal. Não é. Obrigado, Senhor. Muito obrigado pela transformação que você fez na minha vida. Muito obrigado, Senhor, por você ter me destruído para me reconstruir. Muito obrigado, Senhor, por você me dar voz para me conseguir dar o meu testemunho para as pessoas. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado. Sou muito grato por tudo. Muito grato. Obrigado, Pai. Obrigado, Jesus, nosso Salvador. Obrigado por dar uma nova oportunidade. Obrigado. Obrigado por sempre estar aqui, Pai. Obrigado. Obrigado por ter me dado o dom, nesse exato momento, de falar com quem está me ouvindo. Muito obrigado.
Jesus, cara. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por Ele. Esse é o meu testemunho, esses são os meus relatos. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Eu transbordo alegria atualmente, cara. Sou um cara preenchido. E eu vivo pro Senhor, eu entreguei a minha vida na mão dEle. Eu vivo pra Ele. Eu preciso dEle. Senhor, eu preciso de você, Senhor Jesus, eu preciso do Senhor. Cada vez mais, Senhor. Não me abandone, Senhor. Eu preciso de você, Jesus. Não me abandona, Jesus. Continue comigo, continue me abençoando, continue me direcionando. Continue estendendo a sua mão quando eu erro, Senhor. Continua, de verdade. Eu preciso de você mais do que tudo. Nós precisamos, todo mundo precisa do Senhor. Não nos abandona, Senhor. Eu entreguei a minha vida para você, eu preciso de você. Cada vez mais, me guie. Me guie sempre a estar no caminho do Senhor. Tem momentos que serão difíceis, Senhor. Mas me mantenha no caminho. Obrigado. Amém. É, soldado? É? Você conheceu o Brad antes. Você está conhecendo o Brad agora. Brad 2.0. O verdadeiro Brad. Você vai me ver continuar correndo com o Fred na praia. Continuar treinando. Só que agora, pelos motivos certos. Você vai continuar me ver treinando. Vai continuar me ver correndo de moto. Vai continuar me vendo correndo na praia com o Fred. Vai continuar me vendo entrando no mar. Eu vou continuar aqui, ó, falando com você. Só que agora, eu faço isso por Jesus. Eu vivo pra Jesus. Tamo junto. E forte abraço. As duas mãos estão estendidas pra você, cara. Vamos!